essa flor amarela aqui assim, eu não jogo fora não, meus amigos. Da amora eu faço chá, é muito bom para a saúde. Quero apresentar para vocês mesmo as amoras, meus amigos. Essas eu consegui virar aqui. Olha aqui. Olha tanto tá bonito, meus amigos. Como tá linda, meus amigos, nossas amoras. Quer gravar um vídeo bem curtinho, só para me apresentar para vocês. Mas não balde, né? Nem de vaso chica. Olha. Mas tá bonitão. E tá produzindo as amoras, ó. Tá bem pequenininha ainda. Olha. Verdinha ainda. Madurando. E tá madurando aqui, ó. E essas aqui já tá no ponto de colher, tá vendo, meus amigos? Ela fica mais bem pretinha. Beijo, meus amigos. Meu filho peludo não deixa eu gravar aqui não, viu?